Você já viu como a sua vida mudou de uns tempos para cá? Você já percebeu que há 3 anos atrás, por exemplo, você, para usar a navegação do seu celular, para assistir o nosso jornal Boas Novas Brasil pelo seu aplicativo, você tinha que ter uma conta de celular especial com acesso à navegação de dados? E como custava caro, como a gente ficava, às vezes, com crédito no telefone, mas sem acesso ao celular, porque a capacidade, o nosso pacote, estourava e a gente não conseguia mais ver rede social, baixar filme, assistir a coluna Economês, que você me prestigia aí sempre, toda semana, pelo aplicativo. A vida mudou. E se você comparar hoje, usar a internet pelo celular é muito barato, porque as operadoras investiram em redes e praticamente isso foi o grande atrativo comercial para manutenção ou conquista de clientes. Cada operadora faz um plano de acordo com as necessidades de navegação do seu público e você tem que buscar aquele plano que melhor se adapta ao seu bolso e às suas necessidades de uso. Essa transformação afeta a economia. Então, você já observou que há 4 anos atrás, há 3 anos atrás, se você fosse usar a internet para fazer uma compra ou pagar uma conta no banco, você simplesmente diria, não vou fazer, eu tenho medo, eu vou ser clonado, vão roubar os meus dados, vão pegar a minha conta, a minha senha, vão descobrir, vão usar. De uns tempos para cá, a segurança aumentou, né? A própria forma de identificação, os celulares hoje têm reconhecimento, além da senha, de polegares, de palma de mão, reconhecimento facial nos modelos mais avançados, e isso tudo já está habilitado pelos bancos. Então, a economia cresce, o comércio eletrônico, a cada grande data, Natal, Dia das Mães, namorados, Dia das Crianças, Dia dos Pais, a quantidade de pessoas que utiliza os aplicativos para fazer compras também aumenta e isso vai determinando uma mudança nos hábitos econômicos das pessoas. Aquilo que antigamente você tinha medo, as restrições começam a ficar abrandadas. Cada vez mais se utiliza o celular para fazer compras e fazer negócios na economia. Por outro lado, as empresas, elas também tentam te seduzir. Há aplicativos, por exemplo, que são dentro das redes sociais, eles identificam quais são os seus interesses, o que você pesquisa. Se você digita lá, quero comprar um liquidificador, automaticamente, se você pesquisa em qualquer lugar, modelos de liquidificador, logo depois, quando você tiver no seu Facebook, no seu Instagram, no seu Twitter, você vai ver anúncios e links para empresas que vendem liquidificadores. E acontece isso com todos os seus interesses. Ou seja, os famosos algoritmos, eles arrumam as coisas que vão aparecer para você de acordo com aquilo que você tem interesse em pesquisar, de acordo com seus hábitos de navegação. Esse é um recurso muito importante que faz com que você possa utilizar as redes sociais e a internet para fazer negócios e achar, identificar mais facilmente aquilo que você procura. Sou Gilberto Braga, titular da coluna Economês do jornal Boas Novas Brasil.